Prefeito, introduz aqui ao nosso telespectador o significado hoje do dia da independência, dessa data da medalha da Inconfidência. O que significa hoje, presente, passado e futuro? 71 anos depois dessa cerimônia ter sido criada pelo então governador Juscelino Kubitschek, ela é a renovação da nossa crença na democracia, na república, na liberdade e na paz. É um ato mineiro que repercute pelo país inteiro, porque Tiradentes é um herói nacional. 21 de abril é um feriado nacional. Nós referenciamos a grande figura que conduz a ideia de paz, liberdade, democracia e justiça no Brasil. E essa medalha hoje que é entregue em suas categorias diversas aqui, ela é o quê? É um marco exatamente daqueles trabalhadores, aqueles que lutam, estão lado a lado como Minas Gerais, né? Sim. A partir de Minas Gerais, do Brasil. O sentido da medalha é esse. Por isso ela foi criada pelo presidente Juscelino Kubitschek enquanto governador de Minas Gerais. Ok, te agradeço aí. Muito obrigado. Gustavo, parabéns, você aqui hoje recebendo essa medalha, essa comenda. Isso é um reconhecimento de todo um trabalho de uma equipe, uma dedicação muito bacana, exemplar aqui para Minas Gerais, uma parceria. Vamos falar um pouquinho disso. Primeiro, parabéns aí a você e a toda a sua equipe. Mas vamos situar aqui um pouquinho a nossa Gerdau. O que é a Gerdau hoje? Provavelmente uma das maiores, se não a maior, hoje empresa lado a lado aí com a indústria mineira, não é isso? Exatamente. Em primeiro lugar, dizer da felicidade, né? A de ser agraciado com a medalha da Inconfidência. Eu, como mineiro, fui criado aqui. De algum tempo, fui para São Paulo, onde está a sede da Gerdau. E trazendo a Gerdau cada vez mais próxima para Minas Gerais. A Gerdau é uma empresa mineira de coração. Né? A Gerdau é a maior produtora brasileira de aço. E cada vez mais ligada ao estado de Minas Gerais, crescendo os investimentos, projetos sociais de todas as naturezas, patrocinando o esporte, como o Cruzeiro, o Atlético Mineiro, o Minas Tênis Clube. Então, para nós, assim, a cultura, mineira de coração. A cultura também. Cultura, cada vez mais. Então, assim, é uma forma de devolver para o Estado tudo que o Estado tem nos dado ao longo do tempo, né? Então, acho que essa parceria, apesar da Gerdau ter 122 anos de história, ela está só no começo. Projetos sociais também, né? Diversos. São vários, inclusive, né? A Gerdau tem investido milhões de reais no estado de Minas Gerais em projetos sociais, especialmente naqueles de formação de cidadania, de educação, aquela para preparar os jovens para o mercado de trabalho. Então, cada vez mais investir em projetos sociais em Minas, para nós também é muito importante. Então, essas parcerias da iniciativa privada com o governo do estado de Minas Gerais, elas tendem a cada vez a criar mais frutos ao longo dos anos. Então, essa homenagem é uma homenagem que certamente ela é compartilhada com todas as colaboradoras e colaboradores da Gerdau, que ao longo desses 122 anos de história nos tornaram uma empresa muito forte, uma empresa muito preparada para criar os próximos 100 anos. Muitas emoções aqui. Aqui. Mostra aqui pra gente. Aqui, a medalha, quem é esse aqui? Esse é outro mineiro de coração. Vem cá, ajuda, né? Aqui. Ó. Vira aqui, vira aqui. Esse é o Pedro. Pedro é nosso líder de comunicação. Prazer. Né? Que palavra você diria aqui nesse momento aqui de muitas emoções aqui, você lado a lado, cuidando de toda essa imagem também bacana aqui da Gerdau. É um dia muito feliz, a gente fica muito honrado de ver o Gustavo sendo homenageado por tudo aquilo que a Gerdau e com a liderança do Gustavo a gente tem conseguido transformar vidas e fazer da Gerdau uma empresa brasileira de nascimento e mineira de coração. Porta-voz à altura. Vou mostrar aqui então. Qual a mensagem que o senhor trouxe para Minas e qual que você leva de Minas? Recordar, reviver, grito de liberdade? Eu acho que um grito de liberdade, né? E eu comemorei
o fato de comemorarem a Inconfidência Mineira. E comemorarem com essa festa maravilhosa. Porque o tema da liberdade, da pacificação, é um tema que deve vir sempre à luz. E no presente momento ele veio precisamente por essa solenidade aqui em Ouro Preto. Obrigado. Obrigadão. Gabriel, a gente está vendo hoje aqui o nosso ex-presidente, um discurso do nosso governador também, que lembra, sobretudo, a liberdade mora em Minas Gerais. A partir de Minas Gerais, a gente tem aí um eco que vai muito além das montanhas, desde quando, né? Olha, desde o século XVIII que nós estamos falando. Você eu é um acho, professor, hein? Eu acho sempre curioso perceber que o mundo viveu três grandes momentos de revolução ao mesmo tempo. Revolução Francesa, Revolução Americana e a Revolução Mineira. Então nós somos muito especiais de lembrar o planeta que não há vida que vale a pena sem liberdade. É isso que nós estamos celebrando aqui hoje. E eu acho que o Brasil caminha na direção que Minas aponta. Parabéns aí. Obrigado. Pelo título aí, pelo reconhecimento aqui. Aí. Ser mineiro já é uma honra. Essa medalha só aumenta essa honraria. É um trem bom danado. É trem bom demais da conta, sou. Obrigado, querido. Valeu. Obrigado.